E atenção, Santa Rita! Vamos habilitar a nossa noite com essa participação especial da fogueira nordestina, que vem da cidade de Sapé, que tem 20 minutos de apresentação. Dia de bom, a Zulina Fogueira Nordestina da cidade de Sapé agradece estar participando desse evento maravilhoso organizado pela Prefeitura de Santa Rita. Parabéns, depois de 2 anos a gente volta com força total e no evento como esse, com uma bancada maravilhosa, com o querido Jandir Jorge. Olha aí, importado de São Paulo, hein, Jandir? Das bandas marciais para as quadrilhas unidas, esse homem é demais. Então, pessoal, cadê meu noivo, hein? Sumiu, foi ele, noivo. Acho que você cansou, viu, querida? Este ano não tem casamento. Venha-se embora, meu noivo! Venha-se embora, meu noivo! Vamos começar a festa! Vamos, moçada, todos os integrantes, por favor, simbora! É isso aí, é Santa Rita, é São João. Vamos fazer uma pequena participação. Não poderemos apresentar todo o espetáculo, mas como eu já disse, muito obrigado a todos. Vamos brincar. Olha, meu amigo Guinho, fotógrafo, como é bom encontrar essa galera de novo. Blog Coisas Unidas. Olha, a galera, segue aí. Essa loirinha tá arrebentando, hein? Eu tô curtindo toda noite. Nossa, você é perfeita, é global. É global. Então, vamos aproveitar. A moçada tá todo lugar. Então vamos fazer um pouquinho, né, nesse arraiar. Vamos se divertir, vamos dançar, porque o momento é esse. O momento é de alegria, o momento é de volta, o momento é de festa. Então tá, todo mundo pronto? Posso pedir para puxar o fone do sanfoneiro? Posso? Nena, viva São João! Viva! Viva São Pedro! Viva! Zulina Fogueira! Nordestina, a chama que só Deus apaga! Puxa o fone, sanfoneiro! Olha o
Parecia, né? Parecia! Muito obrigado, seu Edson. Muito obrigado, Prefeitura de Santa Rita. Um beijo lindo, meu grandíssimo Zanti Jorge. Esse cara é demais. Blog Coisas Juninas. Muito obrigado à organização Genilson. Olha aí, meu rei. Tudo bem? Gente, mas é isso? Então, esse foi um pedaço do nosso espetáculo. É um espetáculo muito bonito que fala sobre rezadeiras, né? O resgate das nossas rezadeiras. A ciência está aí, na vacina, nos tubos de ensaio, no estetoscópio. Porém, a gente sabe muito bem que existe uma arte milenar, uma cultura popular e uma espiritualidade grande vinda de Deus Todo-Poderoso e sendo usada no corpo dessas pessoas que são pelos rezadores e pelas rezadeiras. Então a gente traria esse espetáculo hoje, que é a Santa Medicina é a Fé. Quem nunca teve uma experiência de uma rezadeira com um pezinho de pinhão, aquela senhorinha traduzindo toda aquela cultura espiritual que ela tem, e quem não saiu, chegou lá de cabeça baixa e saiu com a cabeça altiva para cima. Eu já levei surra de pé de pinhão várias vezes, né? E a gente sabe que antigamente, nos locais mais distantes, não existia UBS, não existia UPA, e quem salvava essas comunidades? As rezadeiras, as parteiras. Aí uns dizem que é feitiçaria, outros dizem que é xamanismo. Eu prefiro acreditar em Deus, que nós todos somos fios condutores do nosso Pai, Deus Todo-Poderoso, do nosso Filho, Senhor Jesus Cristo. E prova maior é que nós estamos aqui hoje, depois de 2 anos, nesse trabalho lindo. Nossa, que emoção! Gente, muito obrigado. Organização do evento, desculpa a baderna, a gente fez na hora de entrar. É o primeiro ano dessa moçada. Eles estão assim, nossa, empolvorosa, extremamente excitados, e eu extremamente agradecido de poder proporcionar essa experiência. Ano que vem a gente está competindo aqui, tenho certeza, com esse júri maravilhoso julgando, entendeu? E com essa plateia maravilhosa. Viva